o dom menos. Ela nunca pediu para enxergar. Desde criança, o mundo se apresentava a ela de forma diferente, menos acima de cada pessoa que cruzava seu caminho. Um relógio. Invisível para todos. Visível apenas para ela. Alguns marcavam décadas, outros apenas dias. Ela aprendeu cedo que todo amor tinha uma data de validade, e que apenas ela podia lê-la. A vida entre relógios. Com o tempo, ela aprendeu a não olhar. Desenvolveu o hábito de manter os olhos baixos, de evitar rostos, de nunca se aproximar o suficiente para que o relógio acima de alguém se tornasse uma sentença. Vivia assim, funcional, distante, inteira por fora e vazia por dentro, como alguém que aprendeu a respirar debaixo d'água. Certa noite, sozinha, em um café, ela olhou para o espaço acima da própria cabeça. Nada. Nunca havia prestado atenção nisso antes. O amor impossível. Ela não deveria ter olhado para ele. Mas, e acima da cabeça dele, o relógio ardia em vermelho, pulsando, tremendo, quase no zero, dias, talvez semanas. Ele sorriu para ela. Um sorriso, sem nenhuma pressa, sem nenhum peso. O sorriso de alguém que não sabe. E ela, que sempre soube de tudo, sorriu de volta menos pela primeira vez, sem entender por quê. Talvez fosse exatamente por isso. Contra o destino, ela tentou. Afastou ele de becos, de ruas, de momentos que o relógio dizia serem perigosos. Ficou acordada, enquanto ele dormia, vigiando o tempo que insistia em escapar entre os dedos dela. Mas o destino não negocia. Cada vez que ela interferia, o relógio acelerava, como se o tempo soubesse que estava sendo desafiado. Ela olhou para as próprias mãos uma noite e percebeu que estava tremendo. Não de medo, de algo muito pior, de esperança. O relógio dela menos foi em frente a um espelho que tudo mudou. Ela estava olhando para o próprio reflexo quando viu, pela primeira vez em toda a sua vida, um relógio acima da própria cabeça. Vermelho, pequeno, pulsando, quase no zero. Por quantos anos ela havia olhado para o tempo de todos, sem jamais olhar para o seu? Uma lágrima se formou. Não de desespero, de reconhecimento. O tempo sempre soube. Ela é que escolheu não ver. Ela não hesitou. Ajoelhou-se ao lado dele enquanto ele dormia, pousou as mãos sobre o peito dele, fechou os olhos e começou a dar. Não havia drama nisso. Era apenas o ato mais silencioso e completo que ela havia feito em toda a vida, menos dar o que lhe restava para alguém que nem sabia que precisava. O relógio dela foi murchando devagar, como uma chama ao vento. O dele foi enchendo dourado, firme, pleno. Quando o último segundo passou, ela sorriu. Pela primeira vez em toda a sua vida, menos sem nenhum relógio acima de si. Apenas ar, apenas paz, apenas o suficiente, o esquecimento. Ele viveu. Anos depois, caminhava pelas mesmas ruas, com o passo seguro de quem tem tempo de sobra. Certa tarde ele passou em frente ao café. Parou, por um segundo menos. Apenas um, menos algo. O atravessou. Uma saudade sem nome, uma ausência sem rosto, uma dor suave demais para ser identificada. Ele piscou, sorriu levemente, e seguiu em frente. A cidade continuou. O sol continuou. O tempo continuou, e no espaço ao lado dele, onde ela poderia ter caminhado menos, nenhum relógio, nenhuma presença, apenas luz e ar, e o silêncio de quem amou tão completamente que não deixou nem sombra. Ela viveu no tempo de todos. Morreu no esquecimento de um, e mesmo assim, foi suficiente.